O motorista atropelou e matou. Olha que história é essa que nós vamos te mostrar agora. Atropelou e matou um motociclista aqui na capital. E a família quer que ele seja encontrado e responsabilizado pelo que fez, porque até agora nada mostra. Rodolfo voltava para casa após mais um dia de trabalho, a cerca de dois quilômetros da residência em que morava. A moto que ele conduzia teria sido atingida por uma caminhonete Ranger de cor cinza. Cujo condutor não teria respeitado a sinalização e passou na via sem parar. Após o acidente, o motorista fugiu sem prestar socorro. Após o acidente, vizinhos que moram próximo ao local e que ouviram o barulho da batida chamaram o socorro e Rodolfo chegou a ser levado ao Hospital Evangélico. Mas devido à gravidade dos ferimentos, ele não resistiu e morreu uma hora depois. Em uma das residências, as câmeras de vigilância gravaram o veículo passando após a batida. No paralamas dianteiro do lado esquerdo, o amassado comprova de que o condutor do carro furou a preferencial, atravessando na frente da moto em que estava Rodolfo. A via de acesso onde se encontrava meu irmão, na Teodoro Maquioca, é favorecida para ele no caso. Poderia ter ficado no local solicitado socorro, talvez a. A situação dele seria ficaria mais amena, segundo o delegado, um veículo suspeito já foi identificado e se ficar comprovado que realmente o carro que provocou a morte de Rodolfo vem, o motorista deve ser indiciado. Essa pessoa ainda não procurou a DDTRAN, então agora com a apreensão desse veículo e a comprovação de que realmente foi o um veículo envolvido no acidente, caso necessário a gente vai requerer também por uma cautelar. Acidentes podem acontecer e com qualquer pessoa. Agora, não prestar socorro, a omissão de socorro, torna um acidente de trânsito um crime de trânsito. E aí a Dedetran tem que entrar na história, tem que identificar, tem que responsabilizar e punir quem faz esse tipo de coisa, porque é uma baita de uma barbaridade.